No fim de semana, foi realizada uma missa de ação de graças para marcar a posse de Dom Tarcísio Escaramuça à frente da Diocese de Santos. Centenas de fiéis lotaram a Catedral de Santos para acompanhar a primeira missa oficial do bispo diocesano Dom Tarcísio Escaramuça. A missa também contou com a presença dos padres das paróquias da região. Temos essa palavra aplicando a Maria e também para a nossa vida e particularmente para o nosso ministério de bispo e de padres, de modo particular. Hoje, mais uma vez, essa manifestação de acolhida, né, de estar junto, de querer caminhar como igreja. Então, isso enche o coração da gente de alegria, saber que nós somos uma igreja viva, que Deus está conosco, que Cristo nos envia para a missão, para levar a todos a alegria do Evangelho, como diz o Papa Francisco. Dom Tarcísio é o sexto bispo diocesano de Santos. Ele substituiu Dom Jacir Francisco Braido, que ao completar 75 anos, pediu renúncia do governo pastoral. Dom Tarcísio nasceu em Prosperidade, município localizado no Espírito Santo. Foi ordenado sacerdote em 1977 e bispo em 2008, quando atuou na Diocese de São Paulo, até junho de 2014. Vamos procurar caminhar com toda a igreja, com a participação de todos, de modo particular, com a participação do clero, todos os agentes de pastoral e também com todas as pessoas que na sociedade querem realmente promover o bem comum, então o diálogo com todos, a promoção da paz, a promoção da justiça, lutar ao lado dos necessitados. Fiéis que acompanharam a missa desejaram boa sorte ao novo bispo. Tem uma esperança de que ele vai ser um bispo e já é. Muito virtuoso e vai muito ajudar a toda a diocese, a todos os fiéis dessa diocese de Santos. Que Deus o ilumine muito para que ele possa conduzir muito, muito bem todo esse povo, todas essas ovelhas, os novos filhos que ele arrumou agora.